Era vocês, porra. Primo tu sem barba realmente parece ter 20 anos. Eu mas sei. Mas do se doeste de longe, porque quando olha de perto, vixe. Não, não, eu pareço de perto também. Tá ligado? Quando eu tava no hype, todo mundo encostou em mim. Todo mundo quis chupar meu saco e eu deixei, né? Agora, quem vai chupar é Voltar. só vocês. Nunca vocês que merecem. Porra, só começou a usar mais entorpecente que o normal. Isso acontece.